Deus te vê quando você chora achando que está sozinho. Deus te vê quando você pede algo que não virá para você, mas Ele vai dar um jeito de te confortar. Deus te vê quando, sem que ninguém saiba, você vai pela rua à noite tentando encontrar alguém para ajudar. Deus te vê quando você roga saúde para que a doença não impeça que você se aproxime do outro e possa realmente ser útil. Deus te vê nas horas em que você sonha realizações pessoais ou sonha para o outro que você mal conhece, que ele seja feliz também. Deus te vê nas duras provações. Deus te vê quando você acredita que está absolutamente só e que ninguém mais vai se importar com você. Quando eu falo de Deus, falo das forças que significam Deus. Falo de todas as energias que nos apoiam desde que fomos criados simples e ignorantes um dia para alcançar a perfeição. Por isso, a qualquer hora de nossas vidas, pensemos: Deus me vê. E antes mesmo dessa luta, dessa dor, dessa mágoa, dessa impossibilidade, dessa solidão, ele já está trazendo uma solução para mim. Esse é o pensamento mais feliz que nas horas mais graves nós podemos ter. Façamos isso. Deus nos vê sempre, quando adormecemos e vamos muitas vezes fora do corpo em busca dos nossos interesses, ou quando estamos acordados e criamos interesses que às vezes não são para nós. Que Deus nos possa enxergar, principalmente no trabalho do bem, em que abraçaremos aquele que nada possui, mas nós possuímos coisas boas